Rio Preto Shopping hoje abriu suas portas para algo muito especial. São 8h30 da manhã e eu estou aqui com o Marcos Caldelai, que comanda aqui o Lead Noroeste. Marcos, eu estou muito feliz hoje você estar aqui no Rio Preto Shopping, está trazendo sempre novidade para nós e trazendo pessoas importantes de diversos setores e atividades para que as pessoas aqui de São José do Rio Preto conheçam um pouco mais do Lead. É essa a proposta mesmo, né, Mar? É, essa primeira base do Lead é conhecimento. Então, quais são os assuntos em pauta, capa de jornais no mundo, a gente traz para cá. E hoje não é diferente. Hoje o assunto é sobre ESG, essa sigla que tem aí um movimento forte no mundo, e a empresa que não tiver, né, aliada a isso nos próximos anos vai sofrer bastante. Nós falando em Lead, eu tenho acompanhado o Lead Noroeste desde que chegou aqui na cidade, tive o privilégio de conhecê-lo, nasceu entre nós uma forte amizade, graças a Deus. E agora, dia 9 de novembro, você vai promover, o Lead vai promover mais um grande evento onde vai premiar aqueles vencedores. É isso mesmo, né? Quarta edição do Prêmio Lead Líderes Noroeste Paulista. Esse prêmio que veio, conquistou a região e é muito disputado. São três fases, né? Tem a fase das indicações, aí agora nós estamos no momento da votação popular e depois os conhecidos, né? Os grandes campeões aí, que vai ser divulgado no dia 9 do 11. E é uma disputa, Cida, que é impressionante, assim, o empresário espera, e é como o Oscar, eu também não sei o resultado. Uhum. Só fico sabendo na hora, assim, né, que me entrega um envelope, é uma emoção muito grande. Pois é, mas eu quero, antes da gente terminar o nosso bate-papo, porque com você eu gostaria de ficar aqui o programa inteiro, e vários programas, destacar que até sugestão de algumas mulheres estão me pedindo, que roupa você acha que eu devo ir? Você que está acostumada, eu achei o máximo esses dias. Querido, só sucesso para você. Muito obrigado, obrigado de coração. Você sabe que eu tenho um carinho muito especial por você. É sempre muito... É recíproco. E assim, eu te adoro mesmo, do fundo do meu coração mesmo, viu? Virou sócio até da minha coluna. Eu estou aqui com um dos convidados daqui do Lead Noroeste, que é o Ricardo Assunção, que hoje você domina, eu tenho a impressão que eu não estou mentindo, a sustentabilidade. Hoje o assunto vai ser esse na palestra? Vai ser esse assunto, que é um assunto muito importante. Sustentabilidade não tem a ver só com o meio ambiente, tem a ver com a forma como a gente toca nossos negócios, e sustentabilidade financeira também é sustentabilidade. Num momento tão crítico para o nosso planeta, né, onde a gente começa a ver aí crise hídrica, incêndio e uma pressão enorme sobre os recursos naturais, é muito importante a gente cuidar das empresas que são quem promove o impacto tanto positivo quanto negativo. Então, a expectativa para os próximos anos é que essa pressão em cima das empresas e dos negócios por atitudes mais sustentáveis só aumente. Pois é, mas é muito importante a gente citar que o Lead Noroeste é o responsável pela sua presença aqui hoje. E você comentava comigo que está assim, foi a primeira vez chegando em São José do Rio Preto e eu acho que se encantou. Foi isso mesmo ou não? Porque é muito importante a gente, esses depoimentos de pessoas que chegam até nós pela primeira vez. Não, você está corretíssimo, eu fiquei impressionado, cheguei ontem à noite, saindo do aeroporto, fiquei impressionado com aquele anel viário, a qualidade do asfalto, uma cidade limpa, grande, ampla. Me impressionou muito positivamente. Eu acho que o interior de São Paulo evoluiu muito e algumas regiões em especiais, como aqui em do Rio Preto, evoluiu mais ainda. E acabam se tornando polo, né, Cida? E dentro da sustentabilidade, isso vai ter um papel importantíssimo, porque sustentabilidade não vai ocorrer só nos grandes centros. A nossa expectativa é que de agora até 2025, a expansão da sustentabilidade ocorra principalmente o que a gente chama de ecossistemas locais, que são nesses polos que vão propagar o conceito para as regiões vizinhas. Eu fico às vezes me perguntando, pelo fato de você ter vindo da capital, que às vezes as pessoas não conhecem a cidade, só acham que isso aqui é Boca do Sertão, é a capital do sertanejo. E na realidade nós reunimos tudo. Nós temos aí hoje uma cidade maravilhosa, com quase 500 mil habitantes,
muito bem comandada pelo nosso prefeito Edinho Araújo. Então a gente tem mais é que comemorar, não é isso mesmo? Eu diria que vocês são a porta de entrada do estado. Vocês estão aqui, aqui no Noroeste, perto de Minas Gerais, perto de Mato Grosso. É a porta de entrada. É o grande pórtico que mostra o nosso poder aqui do estado de São Paulo. E é importante, Cida, até para complementar, que esse tema do ESG, ele tem uma importância enorme para todos os setores da economia e no agro mais ainda. Então, eu acho que vai ser uma forma muito boa de se diferenciar, atrair novos investimentos nessa próxima década. Olha, foi um prazer estar aqui com você e volto sempre, né? Com certeza, muito obrigado, parabéns mais uma vez pela cidade, pelo programa e o LID de conseguir promover um evento de tamanha importância, reabrindo, porque a gente começa a poder se encontrar novamente, né? É isso aí. E o programa só vai para o intervalo, daqui a pouco a gente vai voltar. O programa pela primeira vez está visitando a Uniterp. A Uniterp, aqui na região de São José do Rio Preto, é uma das escolas técnicas profissionais de maior destaque. E, lógico, que nós temos que conversar com o diretor, que é o Marco, e ele vai falar um pouquinho para a gente. Como é que tudo começou? Olha, realmente, a Uniterp ela já está em Rio Preto há mais de 22 anos. O Itamar veio para cá, começou primeiro com os cursos profissionalizantes, depois passou para os cursos técnicos, hoje nós temos aí 8 cursos técnicos funcionando, depois passou por graduação, tem o colégio lá na Cidade Norte, e agora estamos aí com o Colégio Cívico Militar, que inicia o ano que vem. Então é uma trajetória, graças a Deus, de sucesso aí do Itamar na educação. Pois é, mas eu gostaria muito que você falasse quantos cursos profissionalizantes nós temos aqui? Olha, Cida, hoje nós temos aqui 8 cursos técnicos. Temos técnico em administração e contabilidade, análises clínicas e farmácia, enfermagem, veterinária, segurança do trabalho e o curso de técnica em radiologia. Vamos falar então desse que você vai estar também no comando, né, dirigindo. É, nós, além da direção que já tem, nós estamos assumindo também agora a implantação do Colégio Cívico Militar. E atendendo um convite aí do Itamar também, vamos estar na direção, no início, do Colégio Cívico Militar. O colégio, ele vai ser para, num primeiro momento, filhos dos militares, né? Mas nós teremos também algumas vagas, é um número até bom de vagas, para crianças carentes da cidade. Então, vai passar por um crivo de psicólogo, de assistente social, e essas crianças virão estudar no Colégio Cívico Militar com todo o custo dentro de uma bolsa que algumas empresas estarão pagando para que essas crianças que não têm condições possam vir estudar no Colégio Cívico Militar, que vai ser um ensino de tempo integral, Cida. Eles vão chegar aqui 7 horas da manhã e sair 18 horas. A partir de que idade a criança teria? Olha, vai ser do Fundamental 2, que é o sexto ano para frente, em torno aí de 10, 11 anos, até o final do ensino médio. Pois é, mas você estava falando que a preferência seria de filhos de militares. E aqueles que, infelizmente, às vezes não são filhos de militares, vão ter acesso, vão poder também desfrutar desse curso? Sim, nós temos essas 3 áreas, né? Como eu disse, a preferência dos filhos dos militares, teremos essas crianças carentes, que é um projeto social da Escola Cívico-Militar, e teremos também vagas para pessoas de outra, que estejam estudando em outro local, em outra escola, e que queiram vir para cá também, que seriam pagantes aí do projeto da Escola Cívico-Militar. Agora, por exemplo, essa Escola Cívico-Militar, depois a criança cresce e eles querem alçar novos voos. Seria, por exemplo, para entrar num barro branco, de repente? Olha, a escola não vai direcionar, mas a escola, ela, se o aluno tiver interesse, ele vai sair daqui preparado para poder prestar o vestibular da Academia do Barro Branco e com certeza passar, porque vai ter já toda uma infraestrutura no período da tarde para preparar esses alunos para mercado de trabalho, para que eles possam seguir uma carreira militar, até agulhas negras, onde eles quiserem. Que maravilha! Então, acho que é a única escola aqui em Rio Preto que vai dar esse curso, ou não? Sim,
Foi feita a parceria com a Defenda Educacional, que representa os policiais militares do estado de São Paulo, né? É a única escola que vai ter o ensino cívico-militar aí a partir de janeiro do ano que vem. Esse daqui, hoje, os nossos docentes, eles têm uma titulação alta, que a maioria dos nossos docentes, acho que 99%, são todos mestres e doutores, com um diferencial, eles estão no mercado de trabalho. Então, nós temos aqui profissionais que trabalham na FAMERP, que trabalham, como diz, na UltraX, na Santa Casa, na Beneficência, no Alsta, e eles trazem toda essa experiência deles, de campo mesmo, para os alunos. Então, o aluno sai daqui preparado. E sem contar que nós temos muitas parcerias onde ele vai para fazer toda a parte de estágios no campo e nas nossas atividades que nós fazemos. Olha, eu estou muito feliz por estar aqui. Eu quero desejar mais sucesso aí para vocês. E para quem está nos assistindo, que tiver interesse em trazer aqui seu filho, uma criança que quer entrar aí para o círculo militar para ser um bom aluno, para ter essa base, que é muito importante, é a base de sim, né? Que caminho devem tomar? Olha, eles podem entrar em contato conosco pelo telefone 17-3302-3500 e falar que gostaria de conversar com o pessoal da Escola Cívico-Militar. Nós temos ali o pessoal já orientado para atender, dar as primeiras orientações para eles. Ou se quiser vir aqui nos visitar pessoalmente também, será um prazer. Nós estamos aqui na General Glicério 3350. Esquina com a rua Delegado Pinto de Toledo. E o programa só vai para o intervalo, daqui a pouquinho a gente vai voltar. Estamos de volta aqui no programa com a parte de culinária daqui do Espaço Gourmet da Mare Rio Pescados. E hoje nós estamos trazendo um chefe aqui muito conhecido na cidade, tem uma história linda, que é o Luiz Renato Bueno. E hoje ele vai preparar um prato e vocês com certeza vão adorar. Eu já trouxe ele aqui no meu programa, acho que duas ou três vezes. Então agora, mais uma vez, ele vai mostrar. E sempre ele destaca que o peixe é saudável, que os frutos do mar aqui da Mare Rio são espetaculares. Então ele também dá essa dica, que venham aqui na Mare Rio Pescados. Olá pessoal, mais uma vez estou aqui no programa da Cida Caran e hoje eu vim trazer uma receita de peixe para vocês, né? Bom, dica boa é aquela que a gente carrega no peito, né? Mar Rio, grande parceiro nosso. E eu vim trazer um São Peter com frutos do mar para vocês, tá? Primeiro nós vamos colocar o azeite na nossa panela que já está aquecida. Vamos começar a grelhar os nossos frutos do mar. E o que, que eu tenho aqui? Aqui eu tenho lula, camarão e mexilhão. Vai ser algo bem rapidinho. Ele já está devidamente temperado com sal e pimenta do reino, tá? Ele vai compor o nosso molho. Agora nós vamos dar aquele sustinho, aquela grelhadinha. Ele vai ficar de um lado um minuto mais ou menos, depois você vai começar a virar ele. E a gente quer ele bem rapidinho, tá? A gente não quer que ele demore muito. Como que você sabe que o camarão ele vai estar cozido? A hora que ele começa a mudar de cor, começa a ficar rosadinho, aquela cor clarinha dele começa a ficar uma tonalidade mais forte, mais viva, tá? E eu quero apenas isso. Então assim, eu quero apenas isso. Vou parar o cozimento aqui, que ele depois vai ser parte do nosso molho, tá? Vou reservar ele numa panelinha. Volto a minha frigideira de novo no fogo. Um pouquinho de mais azeite. E agora nós vamos entrar com o nosso São Peter. Aí o detalhe é que o nosso São Peter, ele já foi temperado e ele foi passado numa farinha de trigo, tá? É uma técnica que a gente usa para ele não grudar na frigideira e tal. Um pouquinho mais de azeite. Eu gosto de bastante azeite, gosto de cozinha mediterrânea. Aí nós vamos deixar ele dourar de um lado e depois nós vamos virar ele do outro lado, tá? Ô Cida, eu escolhi essa receita, sabe por quê? Porque essa receita é muito simples para você fazer na sua casa, né? De repente você fica assim, como que eu faço um frutos do mar? Você viu como foi rápido? Rapidinho, temperou com sal e pimenta do reino, grelhou, separou. Agora você vai pro seu peixe e vai grelhar o seu peixe, tá? Pra pessoa saber que ela pode fazer na casa dela também qualquer peixe, qualquer frutos do mar.
viramos de um lado, ele já está devidamente grelhadinho. Agora a gente vai esperar ele dar o ponto que a gente quer nele. Ele está num ponto que do outro lado ele já está quase bom. Agora eu vou deixar ele acabar de grelhar e eu vou começar a acrescentar manteiga. Coloquei um pedaço bom de manteiga, que vai dar o nosso sabor, vai esparramar aqui. E aí eu vou dar aquela mexidinha. Logo em seguida eu vou colocar um pouco de alcaparras, né? Não quero muito alcaparra para não roubar a cena do nosso molho. Um pouquinho de champignon, ó, ele pequenininho assim, você pode colocar ele inteiro. Se ele for grandão, você corta ele ao meio, em quatro, tá? Mas assim, ó, vai ficar bonito o prato. Agora, em seguida, nós vamos colocar uns tomatinhos cerejas para dar aquele... para colorir. Já fazer parte do nosso molho também. E aí nós vamos sempre mexendo ele, tá, pessoal? Agora eu vou dar mais uma viradinha nele. E agora eu vou ir com o nosso camarão por cima dele, tá? E agora, para finalizar, uma das nossas finalizações, eu vou colocar um pouco de limão para saborizar, o suco de um limão inteiro. Nós vamos acertar um pouquinho só do sal. Já estava tudo temperado, mas eu queria acertar um pouquinho só do sal. E agora, para finalizar, para dar aquele colorido todo no nosso prato, nós vamos colocar aquele cheiro verde. Vai ficar bem bonito. Bom, depois dessa apresentação maravilhosa, a gente tem mais é que degustar. Então, antes de degustar, eu queria conversar um pouquinho com você, agradecer de coração tudo que você faz pela gente, tudo que você mostra aqui no meu programa. O pessoal, quando você aparece, a coisa fica boa mesmo. Então, quero também aproveitar e agradecer a Rose Roque, a William Salomão, que eles foram fantásticos. E depois, nós fizemos 3 semanas com eles aqui. Quem sabe, uma hora a gente volta com outros nomes aqui da cidade que são expert na culinária. É isso mesmo, né, Renato? Então, você está com a palavra. Pronto, já está o prato, né? Cida, está pronto o prato. Muito obrigado pelo convite, tá? Me sinto honrado de estar no seu programa novamente. Muito obrigado de coração. E é como é bom ter parcerias, né? E isso na vida da gente vale mais que tudo, né? É, quem tem amigo não morre pagão, diz o ditado, né? Muito obrigado, viu, Cida? É isso aí. Então agora nós vamos degustar. Agora eu vou fazer o sacrifício de degustar esse maravilhoso prato. E eu tenho certeza que eu vou adorar, e você também, tá bom? Maravilhoso, gente. Vocês não acreditam a delícia que é isso, tá? Então, venho aqui na Maré Rio. Você vai se apaixonar. Você é da região aqui, que sempre vem para Rio Preto, à procura de uma loja, de algo diferente, vem aqui na Maré Rio. Vocês não vão se arrepender. Tudo aqui é maravilhoso. E lógico, não deixa de ver a parte de vinhos, parte de sobremesas. Também tem um bacalhau aqui, gente. Maravilhoso. Aliás, aqui tem de tudo um pouco. E tudo maravilhoso. Bem, pessoal, o programa Cida Caran infelizmente encerra por aqui, depois desse show que o Luiz Renato, o chefe Luiz Renato, apresentou. E, lógico, que a gente está sempre aqui trazendo algo bacana para todos vocês, que são meus queridos telespectadores. Não deixe, então, de assistir todos os sábados, às 13 horas, aqui pelo SBT. E, lógico, a gente entra em toda a região de Presidente Prudente, região de Araçatuba e de São José do Rio Preto, sempre com algo bem legal. Então, me sigam nas redes sociais, é o convite que eu faço para você. E também vocês entrem lá no meu site para ver minha coluna social e também o meu programa, tá bom?